então a defesa de Sócrates, ou como alguns dizem, a apologia de Sócrates, é um texto onde Sócrates se dispõe na sua defesa a aplicar dois tipos de estratégias. Num primeiro momento, ele aplica aquilo que se parece muito com o seu próprio método, o elencos, o método da refutação. Ele utiliza isto para desqualificar, para deslegitimar o conjunto de acusações feita por Meletos. Ele usa aí, digamos assim, um método analítico, lógico, muito semelhante a uma argumentação que vai estar próxima, 25 séculos depois, ao que faria um filósofo analítico, digamos assim. Mas na segunda parte da defesa, Sócrates apresenta uma outra estratégia. Curiosamente, na outra estratégia, 25 séculos depois, isso vai estar muito mais próximo de filósofos continentais, porque é um método mais histórico, mais voltado para a genealogia. Aí ele já não está mais preocupado em contestar Meletos, mas ele está preocupado em contar a sua história de como que Sócrates transformou em Sócrates para os jurados. Há então uma defesa baseada numa argumentação que está prenhe de genealogia, de história. É interessante que Sócrates use duas estratégias que 25 séculos depois vão definir aí dois grandes campos da filosofia. Isto mostra a grandeza de Sócrates, mas a habilidade fantástica literária de Platão. Filosófico-literária de Platão. O que é feito numa estratégia e o que é feito noutra estratégia? Na primeira estratégia, Sócrates pega as três acusações. Ele coloca as três acusações de volta no âmbito ali do tribunal. A primeira acusação é de que ele, Sócrates, não acredita nos deuses. Não acredita em deuses. A segunda é de que ele corrompe a juventude. A terceira é de que ele inaugura, coloca novos deuses em Atenas. Que ele cultua novos deuses em Atenas. Ele faz Meletos confirmar isso. Ele deixa a segunda objeção, a de corrupção da juventude, para depois, quando ele vai negar que ele seja um professor, que ele ensine. Portanto, ele não pode corromper a juventude. Ele pega as duas, a primeira e a terceira. Não acredita em nenhum deus? Meletos confirma. Sim, é esta acusação. Sócrates não acredita em nenhum deus. Ele diz, mas introduzo novos deuses? Meletos diz, sim, você cultua novos deuses. Ele fala, como é que pode você sustentar as duas coisas? Se eu não acredito em nenhum deus, eu não posso acreditar em novos deuses. Ele leva Meletos à inconsistência. A peça acusatória fica inconsistente. Ela tem pontas, ela não está redonda. Ela deve cair porque ela peca na sua argumentação lógica. Sócrates então passa depois para a segunda parte da defesa, onde ele abandona esta sua característica de filósofo lógico e passa para o filósofo da genealogia. Ele vai contar a viagem de Querofonte ao oráculo de Delfos, onde Querofonte lá recebe a resposta da pitonisa de que Sócrates é o homem mais sábio, volta, conta a Sócrates. Sócrates leva a sério aquilo e, como eu já disse várias vezes, ao levar a sério aquilo, passa a investigar os outros para tentar refutar o oráculo. Veja, aí então a genealogia mostra como que nasce o elencos e por que nasce o elencos e por que Sócrates se torna Sócrates. Sócrates passa a examinar cada homem e com isso examina a si mesmo.
qual é o objetivo. Num primeiro momento, Sócrates diz: o objetivo é refutar a Pitonisa para mostrar que eu não sou o mais sábio, que outros sabem mais do que eu. Mas ele descobre que ele sabe. Que ele sabe que ele não sabe aquilo que ele pergunta, mas os outros sabem menos do que ele porque eles pensam que sabem. Sócrates diz então: mas então não consegui refutar a Pitonisa. Por que o Deus do templo teria feito isso comigo? Aonde ele queria me conduzir? Sócrates conclui que, na verdade, aquele trabalho filosófico dele era uma missão do Deus, a missão dele para com o Deus, em favor de quem? Em favor da cidade, em favor de Atenas, para que os atenienses deixassem a híbris de lado, deixassem o orgulho de lado, fossem mais humildes, no sentido de que? No sentido de que eles, atenienses, deveriam entender que são mortais. O conhecimento que têm, por melhor que seja, é um conhecimento humano, mortal. Não se equipara ao conhecimento divino. O mais sábio dos atenienses, Sócrates, ainda assim tem um conhecimento que é só o conhecimento divino, que é o conhecimento mortal. Percebam que Sócrates cria essas duas estratégias de defesa. Com isso, ele dá o parâmetro para toda a filosofia ocidental, e com isso ele também coloca dois tipos de método que estão em germe ali e que se espraiam no decorrer da história da filosofia. Poderíamos ler Sócrates, da maneira como eu estou lendo Platão, como sendo o nascimento tanto da filosofia analítica quanto da genealogia da filosofia histórica do continente. Se tivermos uma boa vontade para entendermos Platão na sua grandeza, isso fica fácil aos nossos olhos. Eis aí, então, a beleza da defesa de Sócrates. Para além das questiúnculas a respeito de se o julgamento era verdadeiro ou não era verdadeiro, se estava armado, se não estava armado, essa não é a questão. Mas a questão agora, daqui para frente, é entender que ali mesmo, naquele processo, Platão começa a ficar desencantado com a metodologia socrática. E é isso que nós vamos ver no próximo segmento.